bom? Bom, gente, no vídeo de hoje eu vou gravar pra vocês um vlog de eu indo pra cidade, pro centro da minha cidade. Então vamos lá. Bom, gente, eu já me troquei. Eu coloquei essa blusinha aqui, nesse short branco. Eu vou com esse chinelo aqui, ó, do Snoopy. E eu já passei desodorante. Vai passar o creme. Perfume. E, gente, eu vou passar o creme. Esse creme aqui é da Johnson & Johnson Body Lotion. Pausa um pouquinho. Gente, eu passei o creme. Agora eu vou pentear meu cabelo. Bom, gente, pra quem não sabe, né, eu fiquei uma semana aí sem gravar porque eu tava sem ideia. Eu não tava querendo muito gravar, mas como eu tive a oportunidade, hoje eu vou gravar. Gente, eu preciso de ideia de vídeo, então me chama lá no direct. Meu Instagram é anacaroline9662. Chama lá no direct e deem ideias de vídeo. E curta, gente, a foto dela. Sim, me segue. Gente, essa blusa aqui eu ganhei da Bel. Beijo, Elisabel. Beijo. Gente, agora eu vou negociar meu cabelo. Pra quem não sabe, eu cortei. Tipo, tava aqui meu cabelo. Eu cortei aqui, desculpa, gente. Que é certas pessoas não silenciar o celular. E bom, gente, pode pesar um pouco. Bom, gente, já pentei meu cabelo. Agora eu vou passar esse lip tint aqui da DNA. Ele é na cor...